Fala galera, beleza? Vamos lá, hoje eu vou estar apresentando para vocês aí o meu projeto Trinity. Terminei ele agora algumas horas atrás, estava preparando agora uns vídeos para passar para vocês. E cara, estou muito satisfeito com o PC ficou muito bom, tá rodando muito liso. E é isso aí galera, vou apresentar para vocês aí peça por peça. Futuramente vou estar trazendo mais análises, já mais testes em relação a peças e inúmeros detalhes. E para não ficar muito prolongado aí, para fazer a apresentação para vocês agora do projeto Trinity. E é isso aí, galera. Quem curte aí, dá um like aí, se inscreve no canal, porque em breve vou estar trazendo inúmeros vídeos trazendo gameplay, trazendo taxa de quadros, overclock e muitas coisas que envolvam esse meio de tecnologia, de computador, de hardware, de videogame, de games e consoles também, porque eu tenho um Xbox One também, acabo jogando algumas coisas. E é isso aí, galera. Então, valeu. Quem gostou, se inscreve no canal e dá um like. Valeu!